Durante mais de 50 anos, uma história ficou restrita aos militares e aos aficionados em aviação. Gerações de brasileiros cresceram ouvindo dizer que o Brasil entrou na guerra, mas poucos souberam dos fatos que marcaram essa participação. Está na hora de você conhecer esta história. Centapua, a saga do primeiro grupo de aviação de caça do Brasil, narrada pelos seus principais personagens. At the time they arrived, naturally, it was a big question mark for us. Há dois medos. Há um medo de morrer e há um medo de matar. Será que eu vou entrar nesse fogo aí de 88? O céu estava preto. Aí eu pensei com meus botões, puxa, vai ser duro isso aqui. Centapua, o Brasil na Segunda Guerra Mundial. Levei tiro de todo jeito, todos nós, todos nós. Já foi atingido na ida e já saiu pegando fogo, foi batendo nos prédios da cidade. Quadrilha amarela decolará em primeiro lugar. Centapua, brasileiros da FAB no esforço de guerra aliado.